O Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em segundo a vossa vontade e o Verbo Divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Amém. Bom dia, Deus abençoe você que está conosco neste momento, para o nosso momento cenáculo com Maria, momento de intercessão. Queremos começar esse nosso dia na presença de Nossa Senhora pedindo a proteção da Virgem Maria sobre nós, sobre a nossa vida, sobre tudo aquilo que vamos vivenciar ao longo desse dia. Já consagramos todo esse dia ao Imaculado Coração da Virgem Santíssima e pedimos a proteção de Nossa Senhora junto de cada um de nós. Sejam todos bem-vindos. Já pedimos também a presença do Espírito Santo que venha nos conduzir. Vinde Espírito Santo, enche os, os corações, corações dos os vossos fiéis, fiéis. E acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruiste os corações os vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de Sua consolação por Cristo nosso, nosso Senhor, Senhor. Amém. Amém. Deus abençoe você que reza conosco. Sejam todos bem-vindos. Temos aqui a Penha conosco rezando. Penha lá de Belo Horizonte. Seja bem-vinda, Penha. Deus abençoe. Sua benção, Padre. Seja bem-vinda. Que Obrigada. bom que estamos reunidos hoje para rezarmos, para nos colocarmos na presença de Deus, junto desse Deus que nos ama, esse Deus que está junto de cada um de nós, esse Deus que nos chama a caminhar a viver na sua presença, sejam todos bem-vindos. E nós queremos proclamar que na nossa vida são dela as, as maiores, maiores vitórias. vitórias. Esteja onde eu estiver. Nós já queremos colocar todas as pessoas que rezam conosco, este. Terço. Pedimos a proteção de Nossa Senhora sobre cada um de nós. Nós acolhemos aqueles que rezam conosco. A Maria Duarte, Deus abençoe. A Vera Mora, rezando conosco, Deus abençoe Vera, um abraço para o Caio. A Lucília Lima Estevam, Deus abençoe Lucília. A Luciene Alves, rezando conosco, Deus abençoe Luciene. A Eneli Eveline Fialho, a Kelly Dias, Deus abençoe Kelly. A Helenice Emiliano, a Maria Queiroz, Vera Modesto, rezando conosco, a Creusa Guedes, a Kátia Ribeiro, a Cássia, a Fabiana Abreu. Bruno de Jesus, Deus abençoe Bruno, a Ana Rita Bastos, Deus abençoe Ana, proteja sua vida, o Aleph Fernandes, a Larissa, Grace Freitas, a Claudete Moraes, Aparecida Servita, a Meire, a Elisângelas, a Maria Ângela, a Helenice Emiliano, a Nívia Gandra, a Sandra, mãe do de Emanuel, Deus abençoe Sandra, Meire, a Lucília de Lima, sejam todos bem-vindos. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do Céu e da Terra. Creio Amém. em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre pôncio Pilatos, foi crucificado. Morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus, Pai Todo-Poderoso. De, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Amém. Pai nosso que estáis no céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores agora e na hora de nossa morte amém glórias ao pai ao filho e ao Espírito Santo como era no princípio agora e é sempre amém ó meu Jesus perdoai-nos e perdoai livrai-nos do, do fogo do inferno. do inferno levai as almas todas, todas para o céu e socorrei principalmente as que os que mais precisarem, precisarem da, da vossa misericórdia. misericórdia ó oh, Maria que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador rogai por nós divino Espírito Santo desceis sobre nós e permanecei conosco para sempre Amém. primeiro mistério nós contemplamos o um anjo Gabriel visitando a Maria e anunciando a Maria tudo aquilo que Deus queria para a vida dela e Maria disse o sim Maria disse eis-me aqui faça em mim a tua vontade e nós rezamos esse mistério por nós Pedimos, Nossa Senhora, que faça em nós a vontade de Deus. Pedimos a Nossa Senhora que conforme o nosso coração ao querer de Deus. Pedimos, Nossa Senhora, que direcione o nosso coração segundo as vontades e os desígnios de Deus. Nós entregamos nossos pensamentos, nossos sentimentos. O modo como nós acordamos hoje, nós colocamos tudo nas mãos de Nossa Senhora. Pedimos que ela esteja nos conduzindo, nos direcionando. Que todos os lugares onde estivermos hoje nesse dia, ela esteja conosco. Entregamos a nossa saúde, entregamos o nosso casamento, os nossos filhos, nossos estudos. Nós colocamos tudo nas mãos de Nossa Senhora e pedimos, Mãe, cuida de cada um de nós. Nós entregamos aqueles que rezam conosco, a Ana Rita Madeira, a Maria Zilda Teixeira, a Rosilaine Aparecida Servita, Helenice Emiliano. A Leandra a Célia Bicalho entregando seus filhos, e Lidiane Bicalho e Tainá Bicalho. Nós colocamos diante de Deus. O Aleph rezando conosco. Angélica Loureiro, entregando a Nossa Senhora esse dia. A Dirci Silva, pedindo oração pela saúde de Carlos Henrique, Carlos Alberto. A Rosilane Dias, entregando também sua vida. Colocamos diante de Nossa Senhora todas as nossas intenções. E pedimos a misericórdia de Deus. A Islem Ayala, hoje quero pedir especial para uma amiga que vai ter um bebê. Que Nossa Senhora abençoe o parto. Nós colocamos agora o nascimento dessa criança sob a proteção de Nossa Senhora. A Maria Oliveira, padre, reze pelo meu sobrinho Cauã. Que ontem voltou para o CTI com febre e pressão alta. Ele tem 14 anos, tem paralisia cerebral. Suas orações têm ajudado muito. Nós colocamos esse filho de Deus... Na proteção de Nossa Senhora Vamos rezar a Ave Maria juntos por ele Pedindo a Nossa Senhora que visite Ele agora no CTI Ele traz paralisia cerebral Pedimos a misericórdia Que Nossa Senhora cuide desse filho Que é também filho dela a Ave Maria cheia de graça O Senhor é convosco Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A Elizabeth Gazola, paga sua bênção, ora pelo irmão, restauração do casamento dele, a mudança de minha filha para o Espírito Santo, que Nossa Senhora providencie, colocamos toda necessidade sob a proteção do Senhor. Andréia Miranda, pelo aniversário de Maria Alice, dois anos ela sempre canta no cantinho de Maria, filha de Lorena Vasconcelos, Deus abençoe a Maria Alice, parabéns filha, a Edith Rebou, Senhor te entrego a família do meu marido Geraldo, que esta noite perdeu seu sobrinho, suicidou, nós colocamos diante de Deus e pedimos a misericórdia sobre essa família e a misericórdia sobre essa alma, entregamos essa família sob a proteção do Senhor, a graça ferreira Entregamos, pedindo proteção sobre Silvana, que fez cirurgia do câncer e vai voltar hoje ao médico. Pedimos a misericórdia de Deus. Giovana Mulci, peço a recuperação de Biel, criança de dois anos, que foi picada pelo escorpião. Senhor, nós colocamos em tuas mãos essa criança, Senhor. Pedimos a recuperação, Senhor. Juan Lucas, pedindo a restauração de sua avó. A Wanda Mendes, pedindo pelo exame de cintilografia que vai fazer hoje, nós colocamos diante de Nossa Senhora e pedimos que ela esteja à frente. Este segundo mistério nós contemplamos. Nossa Senhora dizendo sim, nós também dizemos o nosso sim a Deus e pedimos que o Senhor faça em nós também a sua vontade. Pai nosso que estais no céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó oh Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó oh meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos livrai do, do fogo do inferno. Do inferno. Levai, Levai as, as almas todas para o céu e socorrei principalmente, principalmente as que mais precisarem. precisarem. Esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo no ventre de Nossa Senhora e ela entrando na casa de Isabel e quando ela entra na casa de Isabel aquela casa fica cheia da presença do Espírito Santo e nós entregamos esse mistério a nossa casa nas mãos de Nossa Senhora e pedimos que ela entre na nossa casa pedimos que ela entre na nossa família pedimos que ela venha visitar o nosso lar entregamos os nossos casamentos os nossos filhos Convida você agora a pedir a presença de Nossa Senhora na sua casa. Peça a presença de Nossa Senhora na sua família. Peça a presença de Nossa Senhora junto dos seus filhos, junto do seu casamento, junto da sua mãe, junto do seu pai, junto dos enfermos da sua família, junto das crianças da sua família. Peça a Nossa Senhora agora que entre na sua casa, que faça da sua casa a casa dela, que faça da sua família a família dela. Nós te entregamos, Mãe, a nossa família. E pedimos que uma senhora entrou na casa de Isabel. Entra na nossa casa, Mãe. Abençoa, Mãe, a nossa família. Abençoa os nossos filhos e o nosso lar. Afasta tudo aquilo que não vem de Deus para longe das nossas casas. Traz paz. Traz proteção. Traz bênção para junto da nossa casa. Nós entregamos nesse mistério a nossa família. Rezamos pelos nossos. Rezamos pela nossa família. Rezamos pelos nossos filhos e pedimos a misericórdia de Deus, a Jane Duarte, entregando a sua família, o seu marido Hamilton, os seus filhos Alice Duarte, Vinícius, a Luciene Alves, entregando o Imaculado Coração de Maria, seu casamento, noivado, a Graziele, Ronan, Giovana. colocamos diante de Deus, Helenice Emiliano, entregando também a Inês, pedindo a restituição sobre a sua família. A Dorilane Cristina, a Ana Paula Arcanjo, rezando também conosco. A Grace Freitas, clamando também a misericórdia de Deus sobre a sua família. Entregamos diante de Nossa Senhora Jussara Magalhães, pedindo pela saúde do amigo Zezé, que está passando por crise de angústia e depressão. A Thaisa Guiar, pela recuperação de Gabriela, que está com Covid-19. Clamamos a misericórdia de Deus. A Lene Maria Miceli, pedindo pelo seu sobrinho Lucas Brum, que está com Covid. A Ellen Rosa, pedindo pela sua sobrinha Lara, que o Senhor tire toda a ansiedade, síndrome do pânico. Nós colocamos diante de Deus tudo aquilo que trazemos e pedimos a misericórdia de Deus. A Maria das Graças, a intercessão de Nossa Senhora, pela sua saúde, pelo desgaste nos ossos, na perna e perda da cartilagem a graça ferreira pedindo o dom da maternidade para Sueli e Otávio, nós colocamos diante de Deus e pedimos essa graça, a graça de constituir uma família a partir dos filhos, nós pedimos a misericórdia de Deus por as mulheres que trazem a graça da maternidade, pelos homens que trazem o desejo da paternidade, nós rezamos esse mistério contemplando. Nossa Senhora na casa de Isabel e pedimos que ela esteja junto de nós, que ela faça da nossa casa a casa dela. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai, rogai a, Deus a Deus por nós que, que recorremos, recorremos a, a vós. vós. Esse terceiro mistério nós contemplamos: o nascimento do menino Jesus. São José recebendo o menino Jesus nos braços entregando a Virgem Maria. Esse mistério nós queremos rezar pela nossa vida financeira pela nossa vida profissional nós pedimos pela intercessão de São José a providência Santíssima, do mesmo modo como o Pai confiou nas mãos de São José o cuidado da família de Nazaré e fazendo com que com seu trabalho ele pudesse prover todo o necessário para o sustento da família de Nazaré nós pedimos pela intercessão de São José pelo trabalho de nossas mãos, pela vida financeira da nossa família, pelo trabalho da nossa família. Pedimos a São José que não deixe faltar o trabalho, que traga bênção sobre o trabalho da nossa família, que possamos ter o retorno pelo trabalho de nossas mãos. Nós pedimos a providência santíssima que nos dê o necessário de cada dia, que nos ajude diante de todos os nossos compromissos, que nos dê todas as condições de honrar os nossos compromissos, Rezamos por todas as pessoas que vivem situações de dívidas, de conflitos na vida financeira, que perderam o controle da vida financeira, que não têm conseguido honrar com os compromissos, que muitas vezes têm gastos desnecessários, que não conseguem ver o retorno pelo trabalho de suas mãos. Nós entregamos nas mãos de São José e pedimos a Providência Santíssima que venha nos guardar. Nós colocamos a vida da Inês Ferreira, rezendo conosco, a Eneli, o Alf Fernandes. Nós entregamos diante de Deus todas as nossas intenções financeiras. A Luciane Carvalho, pedindo pelo seu filho Vito, pela libertação dos vícios. Nós colocamos diante de Deus, entregamos a nossa vida financeira e pedimos ao Senhor que venha guardar o trabalho de nossas mãos, trabalho dos nossos filhos. Nós consagramos, Senhor, entregamos todos os pais de família que estão desempregados. Todos aqueles que estão sem trabalhar, as mães de família que são desempregadas, aqueles que trabalham por conta própria, que não têm conseguido ter o retorno, não têm conseguido o necessário, eu peço a misericórdia de Deus, que o Senhor visite cada casa agora, cada casa onde há uma pessoa desempregada. Cada casa onde muitas vezes o desemprego tem gerado conflitos nos casais, desentendimento, sentimento às vezes até de humilhação, de inutilidade, depressões causadas por situações de desemprego, nós pedimos a misericórdia do Senhor, as dificuldades no ambiente de trabalho, perseguições, desânimos, dificuldades no exercício da profissão, nós pedimos a misericórdia do Senhor que Ele esteja à frente, que Ele traga paz à nossa vida profissional. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Vos. Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Este quarto mistério nós contemplamos. A apresentação do Menino Jesus no templo, a purificação de Maria Santíssima. Esse mistério nós rezamos por todas as pessoas enfermas. De modo especial, quero rezar esse mistério por todas as pessoas que têm feito tratamento de químio, de rádio. Eu coloco agora diante de Deus. Todas as pessoas que estão nos acompanhando agora, que trazem diagnóstico de câncer, nós pedimos a força que vem do Senhor. Nós pedimos a coragem que vem do Senhor. Nós pedimos a disposição que vem do Senhor. Que o Senhor traga força diante de todo tratamento as pessoas que trazem baixa imunidade. Nós pedimos a misericórdia do Senhor. As pessoas fazem tratamento de hemodiálise. Senhor, nós colocamos, Senhor, diante da tua presença e pedimos: cura, Jesus. Cura as pessoas com câncer, Senhor, com tumores, Senhor. Com nódulos, Jesus, tem de misericórdia. Senhor, as pessoas são diagnosticadas com câncer, que estão fazendo tratamento, entregamos todo tipo de enfermidade, doença, Senhor. As doenças, Senhor Jesus, hereditárias, Senhor, nós te entregamos, Senhor, as enfermidades sem diagnóstico, as pessoas que têm tido situações de enfermidade e que não conseguem ter o diagnóstico da enfermidade, as pessoas que, mesmo diante das enfermidades com tratamento, os remédios não têm surgido efeito, Senhor, nós colocamos em tuas mãos e pedimos uma gota do teu sangue, Senhor, traz cura diante de toda a enfermidade, diante de toda a dor, Jesus nós colocamos em Tuas mãos e pedimos a Tua misericórdia, Senhor, aquelas pessoas que estão em depressão, Jesus, as pessoas que trazem síndrome do pânico, Senhor, tem de misericórdia, as pessoas que trazem crises Jesus, crise de ausência, Senhor, crise epilética, Senhor, crise de choro, Senhor, crises de ansiedade, Senhor, crises de medo, Jesus, tem de piedade, Senhor, as pessoas são atormentadas com sentimentos de culpa, Senhor, de remorso, Senhor, tem de misericórdia, Senhor, eu coloque em tuas mãos, Jesus, esses vossos filhos e peço a saúde do corpo, da alma e do Espírito. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O Pão nosso, de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo. Descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Amém. Este quinto mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo se perdendo e sendo encontrado no tempo. Nossa Senhora que ficou três dias em agonia profunda, sentindo a falta do seu filho. A mesma agonia que ela sente quando vê os seus filhos distante dela. A mesma agonia que ela sente quando vê os seus filhos se perdendo. A mesma agonia que ela sente quando vê os seus filhos distante do caminho de Jesus. A mesma agonia que ela sente quando vê distante do caminho de Deus. Todos os filhos e filhas que lhe foram confiados, esse mistério nós pedimos a Nossa Senhora que venha em socorro da humanidade diante dessa situação da pandemia. Nós rezamos pelo fim dessa doença, nós rezamos pedindo a descoberta de uma vacina que possa trazer imunidade. Nós rezamos esse mistério por todas as pessoas que foram diagnosticadas com Covid, pedimos a cura. Nós rezamos esse mistério por todas as pessoas que perderam entes queridos durante esse período dessa pandemia, vítima do coronavírus, nós pedimos a misericórdia dessas milhares de famílias. Nós entregamos a nossa saúde e pedimos a proteção de Nossa Senhora contra essa doença. Pedimos as gotas do sangue de Jesus sobre nós, que venha nos imunizar, que venha afastar essa doença para longe da nossa família, para longe da nossa casa. Entregamos as nossas cidades e pedimos a misericórdia do Senhor que venha conter essa pandemia, que venha conter o desenvolvimento desse vírus, que venha proteger os nossos filhos. Nós clamamos pelo fim dessa pandemia e pedimos a misericórdia de Deus diante dessa doença. Nós clamamos o sangue de Jesus sobre nós, sobre a nossa casa, e pedimos que essa doença seja retirada, seja afastada. Nós pedimos a proteção de Deus sobre nós. E clamamos, Senhor Jesus Cristo, abençoa as nossas casas. Abençoa os nossos lares, Jesus, abençoa a nossa saúde, afasta, Senhor, toda essa doença, Senhor, para longe, Senhor Jesus, tem de misericórdia de nós, coloca o Teu sangue, Jesus, sobre cada um de nós e guarda-nos, Senhor, que onde estivermos o Teu sangue esteja entre nós, Senhor, essa enfermidade, que onde estivermos o Teu sangue esteja entre nós e essa doença que onde nós tivermos o teu sangue esteja entre nós e todo perigo Jesus guarda no Senhor pelo poder do teu nome que tudo que não vem de ti seja retirado Senhor pelo poder de tua cruz guarda Senhor a nossa saúde guarda no Senhor sobre a tua proteção esse mistério nós rezamos pedindo pelo fim dessa pandemia por todas as pessoas que foram diagnosticadas com coronavírus para que elas estão em isolamento domiciliar para aquelas que estão com suficiência respiratória, para aquelas que ainda trazem resquícios de uma recuperação do coronavírus, nós clamamos a misericórdia do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O Pão nosso, de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Colocamos nesse mistério a Roseli de Tabira pedindo a Marilene pela sua cirurgia. A Graça Ferreira. Pedindo ao Senhor que venha cuidar do seu sogro, do Sebastião, que sofreu AVC. Pedindo que venha restaurar os movimentos. Aline Braga, entregando o seu tio Carlos Antônio, que está em tratamento de câncer, está internado. Pedimos a misericórdia de Deus. Sueli Rodrigues, colocando o tratamento de Cibele. Pedimos a misericórdia de Deus. A Yara Dias, pedindo ao Senhor que toque nos rins de sua afilhada, que vai fazer duas cirurgias nos rins. Misericórdia, Jesus. A Cirlei Gonçalves, pedindo pela mãe que interceda pelo tratamento oncológico de seus primos, Osório, e Maria Aparecida, a Fátima Ferreira, pedindo para o senhor Ananias, que tem 93 anos, internado com suspeita de Covid, misericórdia, a senhora Carla Carvalho, pedindo à Sagrada Família que esteja presente na união de Mônica e Chico pelo aniversário de casamento. Nós colocamos diante de Deus todas as necessidades que trazemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por todos os nossos parentes falecidos, pelas almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de, Mãe de misericórdia, misericórdia, vida e doçura, doçura e esperança nossa, salve. salve. A vós, Bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos de gemendo de e chorando, chorando neste vale de lágrimas. lágrimas. Eia, pois, advogada, Eia, pois, advogada, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós, e a nós volvemos. E depois e este deste desterro, Mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Que a gente fala com a nossa mãe? Bença, mãe. Nós vamos rezar o salmo de hoje. O salmo de hoje é um pouquinho longo, o salmo 117. Feliz aquele cuja vida é pura e segue a lei do Senhor. Felizes os que guardam com esmero os seus preceitos e procuram de todo o coração, os que não praticam mal, mas andam em seus caminhos. Impuseste os vossos preceitos para serem observados fielmente. Oxalá se firme os meus passos na observância de vossas leis. Não serei tão confundido se fixar os olhos nos vossos mandamentos. Louvar-vos-ei com reto coração, uma vez instruídos em vossos justos decretos. Guardarei as vossas leis e não as abandonarei jamais. Como um jovem, manterá pura sua vida, sendo fiel às vossas palavras? De todo o coração eu vos procuro. Não permitais que eu me aparte de vossos mandamentos. Guardo no fundo do meu coração vossa palavra para não vos ofender. Sede bendito, Senhor, ensinai-me vossas leis. Meus lábios enumeram todos os decretos de vossa boca. Na observância de vossas ordens, eu me alegro muito mais do que em todas as riquezas. Sobre os vossos preceitos, meditarei e considerarei os vossos caminhos. Hei de deleitar-me em vossas leis, jamais esquecerei vossas palavras. Concedei ao vosso servo essa graça, que eu vivo guardado pelas vossa palavra. Abri meus olhos para que eu veja as maravilhas de vossa lei. Peregrino sou na terra, que não me ocuteis os vossos mandamentos. Consome minha alma no desejo perpétuo de observar vossos decretos. Repreendeste os soberbos, os malditos que se apartam de vossos mandamentos. Livrai-me do pobre do desprezo, pois observo as vossas ordens. Mesmo que os príncipes conspirem contra mim, vosso servo meditará em vossas leis. Vossos preceitos são minha delícia, meus conselheiros são as vossas leis. Prostrada no pó está minha alma, restitui-me a vida conforme a vossa promessa. Eu vos exponho minha vida para que me entendais e ensinai-me as vossas leis. Mostrai-me o caminho dos vossos preceitos e meditarei em vossas maravilhas. Chora de tristeza minha alma, reconfortai-me segundo as vossas promessas. Afastai-me do caminho da mentira e fazei-me fiel à vossa lei. Escolhi o caminho da verdade, impus-me os vossos decretos. Apego-me às vossas ordens, se o não permitais que eu seja confundido. Correrei pelo caminho dos vossos mandamentos, porque sois vós que meditais meu coração. Mostrai-me, Senhor, o caminho de vossas leis, para que eu nele permaneça com fidelidade. Ensinai-me a observar a vossa lei e guardá-la de todo o coração. Conduzi-me pelas sendas de vossas leis, porque nelas estão as minhas delícias. Inclinai-me o coração às vossas ordens e não para avareza. Não permitais que meus olhos vejam a vaidade. Fazei-me viver em vossos caminhos. Cumpri a promessa para com vosso servo, que fizestes aqueles que vos temem. Afastai de mim a vergonha que receio, pois são agradáveis os vossos decretos. Anseio pelos vossos preceitos, dai-me a vida segundo a vossa justiça. Desçam a mim as vossas misericórdias, Senhor, e a vossa salvação conforme a vossa promessa. Saberei o que responder aos que me ultrajam, porque tenho confiança em vossa palavra. Não me tirei jamais da boca a palavra da verdade, porque tenho confiança em vossos decretos. Guardarei constantemente a vossa lei para sempre pelos séculos dos séculos. Andarei por um caminho seguro, porque procuro os vossos preceitos. Diante dos reis falarei de vossas prescrições e não me envergonharei. Encontrarei minha delícia em vossos mandamentos, porque o amo. Erguerei as mãos para executar vossos mandamentos e meditarei em vossas leis. Lembrai-vos da palavra empenhada, vosso servo, no qual me fizeste encontrar esperança. O único consolo de minha aflição é a vossa palavra, que me dá vida. De sacarmos, cumulam-se os soberbos, mas de vossa lei me, não me afasto. Lembro-me dos vossos juízos de outrora e isso me consola. Revolta-me a vista dos pecadores que abandonaram a vossa lei. Vossas leis são objeto de meus cantares no lugar do meu auxílio. De noite, lembro-me do Senhor, de vosso nome guardarei vossa justiça. Escolhi como parte que me toca observar vossos preceitos. Minha partilha, Senhor, eu declaro e guardar vossas palavras. De todo o coração, imploro em vossa presença. Tende piedade em mim, como havia prometido. Considero os meus atos, regulo os meus passos, conforme as vossas ordens. Apresse-me sem hesitação em observar os vossos mandamentos. As malhas os ímpios me cercaram, mas eu não esqueço vossa lei. Em meio à noite, levanto para vos louvar pelos vossos decretos, cheio de justiça. Sou um amigo de todos que vos temem e dos que seguem os vossos preceitos. De vossa bondade, Senhor, está cheia a terra, ensinai-me as vossas leis. Trataste com benevolência os vossos servos, Senhor, segundo a vossa palavra. Dai-me o juízo reto e a sabedoria, porque confio em vossos mandamentos. Antes de ser afligido pela provação e rei, mas agora guardo vossa palavra. Vós que sois bom e de ensinai-me as vossas leis. Contra mim os soberbos maquinam caluniosamente, mas eu de todo o coração. Fico fiel em vossos preceitos. Seu Espírito tornou-se espesso como sebe, e eu, porém, me deleito em vossas leis. Foi bom para mim ser afligido a fim de aprender vossos decretos, mas vale para mim a lei na vossa boca que os montes de ouro e prata formaram-me e plasmaste-me em vossas mãos. Dai-me sabedoria para aprender os vossos mandamentos. Aqueles que vos temem, alegre-se ao me ver, porque em vossa palavra pus a minha esperança. Sei, Senhor, que são justos os vossos decretos, que com razão... Vós me provastes, venha meu auxílio a vossa misericórdia. E consola-me, segundo a promessa feita ao vosso servo. Venham sobre mim as vossas misericórdias, para que eu viva, porque vossa lei são minhas delícias. Sejam confundidos esses orgulhosos que sem razão me afligem, porque medito em vossos preceitos. Voltem para mim os que vos temem, os que observam vossas prescrições. Seja perfeito meu coração na observância de vossa lei, a fim de que eu não seja confundido. Desfalece a minha alma, ansiando por vosso auxílio Em vossa palavra ponho minha esperança Enlanguece-me os ossos, desejando a vossa palavra Quando vereis a consolar-me assemelhe me a um odre exposto ao fumeiro e confundo Não me esqueci de vossas leis Por quanto dias farei esperar vossos servos Quando lhes farei justiça aos seus perseguidores Para mim cavaram fossos orgulhosos que não guardam a vossa lei Todos os vossos mandamentos são justos Sem razão me perseguem, ajudai-me por pouco me exterminam da terra, eu, porém, não abandonei vossos preceitos. Conservai-me vivo em vossa misericórdia, para que eu observe os preceitos de vossa boca. Eterna, Senhor, vossa palavra são estáveis como o céu, vossa verdade dura de geração em geração, são estáveis como a terra que criaste. Tudo subsiste perpetuamente pelos vossos decretos, porque o universo é sujeito. Se em vossa lei não tivesse encontrado as minhas delícias, já teria perecido em aflição. Jamais esquecerei vossos preceitos, porque eles é que me dais vida. Sou, sou vosso, salvai-me, porque busco vossos preceitos. Espreitam-me os pecadores para me perder, mas eu atendo às vossas ordens. Vi que há um termo em toda perfeição, mas vossas leis se estende sem limite. A quanto eu amo, Senhor, a vossa lei, durante dia e noite eu a medito, mas sabe que os meus inimigos me fizeram os vossos mandamentos, pois eles me acompanham sempre. Sou mais prudente que todos os meus mestres, porque vossa prescrição são o único objeto de minha meditação. Sou mais sensato que os anciãos, porque observo os vossos preceitos. Do mau caminho desvio os meus pés para poder guardar as vossas palavras. De vossos decretos eu me desvio, porque vós me ensinastes. Quão saborosas são para mim vossas palavras, são mais doces que o mel de minha boca. Vossos preceitos me fizeram sábios, por isso odeio toda sentença iníqua vossas palavras são um facho que ilumina meus passos, uma luz no meu caminho faço juramento e me obrigo a guardar os vossos justos decretos sou extremamente aflito, Senhor, conservai minha vida como prometeste aceitai, Senhor, a oferenda da minha promessa ensinai-me as vossas ordens, em constante perigo está minha vida, mas não me esqueço de vossa lei, armaram-me laços os pecadores, mas não fugi de vossos preceitos, minha herança eterna são as vossas prescrições porque fazem alegria do meu coração Inclinai meu coração à prática de vossas ordens, prudentemente com exatidão. Odeio os homens hipócritas, mas amo a vossa lei. Vós sois meu abrigo, meu escudo, vossa palavra é minha esperança. Afastai de mim, homens malignos, e guardarei os mandamentos de meu Deus. Sustentai-me pela vossa promessa, para que eu viva, não queiras confundir minha esperança. Ajudai-me para me salvar, sempre atenderei os vossos decretos. Desprezai os que se apartam de vossas leis, porque mentirosos são os seus pensamentos. Como escória, reputais os pecadores, por isso eu amo vossas prescrições. Os respeito que o Senhor tem por vós, fazer estremecer os vossos decretos, inspiram-me temor. Pratico o direito e a justiça, não me entregueis ao que me guarda e oprimir. Sede fiador de vosso servo para sua segurança, afim de que os orgulhosos, não meu primo, desfalece-me os olhos, desejando vossa justa causa e na espera de vossa promessa de felicidade. Tratai vosso servo segundo vossa bondade. Ensinai-me vossas leis. Sou vosso servo. Ensinai-me a sabedoria para que conheça vossas prescrições. Senhor, é tempo de vos intervir porque violaram vossas leis. Por isso, amo os vossos mandamentos mais do que ouro, mesmo que o ouro fino. Por isso escolhi as vossas leis como partilho e detesto o caminho da mentira. São admiráveis as vossas prescrições, por isso, minha alma, vos observa. Vossas palavras são como a verdade e luz que dá sabedoria aos simples. Abra a boca para esperar o imenso amor de vossa lei. Voltai para mim e mostrai em vossa misericórdia como fazer sempre para que os que amam o vosso nome. Dirigi meus passos segundo a vossa palavra, a fim de que jamais pecado reine sobre mim. Livrai-me da opressão dos homens, para que possa guardar as vossas ordens. Fazer brilhar sobre vosso servo o esplendor de vossa face e ensinai-me as vossas leis. Muitas lágrimas correram de meus olhos por não ser observada a vossa lei. Justo sois, senhores, retos os vossos juízos. Promulgastes vossas prescrições com toda justiça e toda verdade. Sinto-me consumido pela dor ao ver meus inimigos negligenciar a vossa palavra. Vossa palavra é isenta de toda impureza, vosso servo que amo com fervor. Sou pequeno e desprezado, mas não esqueço os vossos preceitos. Vossa justiça é a justiça eterna e firme vossas leis apesar da angústia e da tribulação que caíram sobre mim vossos mandamentos continuam a ser minhas delícias eterna é a justiça de vossas prescrições dai-me compreensão delas para que eu viva de todo o coração eu clamo, ouvi-me Senhor, observai as vossas leis clamo a vós, salvai-me para que eu guarde as vossas prescrições já desde a aurora imploro o vosso auxílio nas vossas palavras ponho minha -me esperança meus olhos se antecipam às vigílias da noite para meditar em vossas palavras Conforme vossa misericórdia, ouvi, Senhor, minha voz e dai-me a vida segundo a vossa promessa. Aproximar os que me perseguem sem razão, eles estão longe de vossa lei. Mas vós, Senhor, estáis bem perto e vossos mandamentos são verdade. Há de muito que as vossas prescrições os estabelecestes desde a eternidade. Vede a minha inflição e libertai-me, porque não me esqueci de vossas leis. Tomai em minhas mãos a minha causa e vigiai-me, como prometeste, e dai minha vida. Longe dos pecadores está a salvação daqueles que não observam vossas leis. São muitas, Senhor, as vossas misericórdias. Dai-me a vida segundo a vossa decisão. Apesar do número dos que me perseguem e oprimem, não me aparto de vossos preceitos. Ao ver os precavidores, sinto desgosto, porque eles não observam vossa palavra. Vede, Senhor, como amo vossos preceitos, conservai-me vivo segundo a vossa promessa, sumário de vossa palavra é verdade, eternos decretos de vossa justiça, persegue-me sem razão os poderosos, meu coração só reverencia a vossa palavra, enquanto minha alegria na palavra, como a de quem encontra um imenso tesouro, odeio o mal, detesto, mas amo vossa lei, sete vezes ao dia publico os vossos louvores por causa dos vossos juízos, grande paz tem aquele que ama vossa lei. Não há para eles nada que o perturbe, espero o Senhor. Vosso auxílio e cumpro os vossos mandamentos. Minha alma é fiel às vossas prescrições, eu amo com fervor. Guardo os vossos preceitos e vossas ordens, porque ante os vossos olhos está a minha vida inteira. Chega até vós, Senhor, o meu clamor, instruí-me segundo a vossa palavra. Chega até vós a minha pressa, livrai-me segundo a vossa palavra. Meus lábios, cantem a vós um cântico por me haver desensinado vossas leis. Cante minha língua a vossa palavra, porque são os vossos mandamentos. Estenda a vossa mão e me socorra, porque escolhi os vossos preceitos. Suspiro, Senhor, pela vossa salvação, e vossa lei são as minhas delícias. Viva minha alma para vós, vos louvar e ajude-me os vossos decretos, ando errante como ovelha. Vinde em busca do vosso servo. Porque não me esqueci os vossos mandamentos. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Esse salmo é o maior salmo que tem. Graças a Deus rezamos ele todo hoje. Mais de 170 versículos. Que Deus abençoe você que reza conosco, que rezou conosco. Que Deus abençoe, guarde e proteja a nossa vida. Hoje nós temos grupo de oração São Padre Pio, 20 horas. Que desça sobre nós, sobre esse dia, a bênção, a proteção, a saúde do corpo, da alma e do espírito. Abençoe-vos o oh Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Deus abençoe a Claudete Moraes, a Ana Bastos, a Aparecida Servita, Larissa Almeida, Maria Verônica, Cássia Cristina, Fabiana Abreu. O Alifa, Gabi, o Bruno de Jesus, Cidinha Lopes. Todos aqueles que rezam conosco. Deus abençoe. Tenhamos um dia abençoado. Saúde e paz. Fica com Deus. estás Estejo onde eu estiver